O senhor sabe quem nós somos? Não. Não? Faz alguma ideia? Não. O senhor considera a sua visão do tempo diferenciada? De certa forma. O senhor se considera capaz de manter uma rotina sigilosa, oculta, mesmo de pessoas próximas de você, como amigos, família, etc? Sim. 11 de março de 2015. Eu sou apresentado ao Projeto Gama.